Olá, boa noite. Veja os destaques do Redação TV desta segunda-feira, 19 de setembro. Novidade nas urnas eletrônicas. Eleitor vai ter tempo mínimo para confirmar o voto. Mamífero mais antigo do mundo é gaúcho. E ao vivo as informações direto do acampamento Farroupilha. Tem também as notícias do esporte e os destaques da nossa agenda cultural. E você então me ajude a segurar. Hoje seria a vez do candidato do Partido Liberal, Onyx Lorenzoni, participar da nossa série de entrevistas com os candidatos ao governo do Estado aqui no Redação TVE. Mas a assessoria cancelou a participação dele no programa devido a outra agenda. Lembramos que a ordem e as regras das entrevistas e também a data de participação foram definidas em reunião realizada aqui na TVE com a diretoria da emissora e as assessorias dos candidatos e estão devidamente registradas no Tribunal Regional Eleitoral. E na quarta-feira é a vez da entrevista com o candidato ao governo do Estado do Partido Democrático Trabalhista, Vieira da Cunha. Desde o dia 12 de setembro, o Redação TVE recebe aqui nos estúdios da emissora os candidatos ao Palácio Piratini. Com isso, a televisão educativa cumpre o papel de emissora pública, abrindo espaço para que todos os candidatos levem à população gaúcha ideias e planos de gestão. E seguimos falando de eleições, pois tem novidade nas urnas eletrônicas. Neste pleito, os equipamentos têm um intervalo de tempo mínimo para permitir a confirmação de cada voto. Conforme o Tribunal Regional Eleitoral, o objetivo é reduzir equívocos cometidos pelo eleitor na hora de votar. Nem sempre é de propósito. Muita gente vota nulo por falta de atenção. Em eleições passadas, nós constatamos que alguns eleitores pressionavam o número do candidato e teclavam confirma sem observar a tela. E posteriormente alegavam que a tela estava em branco e não havia aparecido nenhuma informação. Um problema que a Justiça Eleitoral espera reduzir com uma mudança na configuração das urnas eletrônicas. Agora, se o eleitor tentar confirmar o voto em menos de um segundo, o equipamento vai travar. Para esta eleição, a urna tem um delay de um segundo que força o eleitor a visualizar a tela, conferir o voto e só após pressionar o confirma. E para mostrar como essa mudança vai funcionar na prática, a gente vai fazer uma simulação agora com uma urna eletrônica que está sendo preparada para envio numa sessão. E se eu colocar para a governadora aqui 99, tem uma mensagem de um segundo ali que é confira seu voto. A pessoa pegou e digitou muito rápido e apertou, a urna aguarda, então para que ele verifique. Então você tem que pegar e digitar o número, conferir o voto e aí sim pressionar o confirma. Na eleição passada, muita gente digitou o número de candidatos a presidente na hora de escolher o governador, por exemplo. Para evitar esse tipo de equívoco, uma dica importante é prestar atenção à ordem de votação, que começa com deputado federal, vai para deputado estadual ou distrital, senador, até chegar aos cargos de governador e presidente. Entre cada um dos votos, a urna emite um som breve. E, ao final, o clássico sinal sonoro mais longo. Outra novidade desta edição é a intérprete de Libras anunciando os cargos a serem votados. É para deixar o pleito ainda mais acessível. Todas essas mudanças podem ser testadas pelo eleitor no simulador de votação virtual do Tribunal Superior Eleitoral. Agora mudamos de assunto, pois o mamífero mais antigo do planeta foi identificado aqui no estado, com um novo método baseado na análise dos dentes e mandíbulas. A pesquisa realizada na URGS pode revolucionar as classificações dos animais na paleontologia. Veja na reportagem da Simone Feltz. Esse bichinho simpático com jeito de roedor, o Brasilodum quadrangularis, foi identificado há quase 20 anos, em Faxinal do Soturno, na chamada Formação Geológica de Santa Maria, com 22 municípios, pois os pesquisadores já na época encontravam indícios. Desde que ele foi descoberto lá em 2003,
já se sabia, todo mundo concordava que ele seria alguma coisa muito próxima dos mamíferos, mas não que ele seria um mamífero. É que a classificação internacional de um fóssil mamífero tem critérios técnicos bem definidos. Porque se você perguntar para qualquer pessoa na rua o que é um mamífero, a pessoa vai responder, é um animal que mama. Mas como é que a gente vai saber num esqueleto fóssil se ele mamava ou não? Então, o critério que era usado era alguma característica óssea que só existisse em mamíferos. E é o caso dos nossos três ossinhos do ouvido aqui. O martelo, a bigorna e o estribo. Eles só existem em mamíferos. Então, este critério era adotado como uma regra, assim, ó, se tem, é mamífero, se não tem, não é mamífero. Como o nosso bichinho não tem, então, de cara, ele já não era mamífero. Não por esse método. Para responder à pergunta se o Brasilodon mamava ou não, a pesquisa de doutorado do Sérgio, que é odontólogo, direcionou o estudo para os minúsculos dentes e pequenas mandíbulas. Nós pegamos algumas amostras no laboratório de paleontologia da UFRGS, né? Preparamos as mandíbulazinhas, elas são muito pequenas, elas medem em torno de 2,5 a 3 centímetros de comprimento, né? E são materiais muito delicados, muito sensíveis. Primeiro fotografávamos, né, essas mandíbulas, depois nós colamos elas em lâminas de vidro e levamos ao microscópio. E a partir de então começaram a surgir, digamos assim, um novo cenário. Nós tínhamos um animalzinho que era claramente um recém-nascido, um outro que era um juvenil e um outro que era um adulto. O professor César trouxe os dentes de leite do filho Ramon para nos ajudar a entender. É característico de qualquer mamífero a ordem da sequência dentária e a influência do consumo de leite materno no tipo de esmalte, além das duas dentições. Os dentes de leite se formam antes do animal nascer, num ambiente placentário com pouco oxigênio. Então o esmalte ele fica fininho e fica opaco. Já os dentes de leite, dentes definitivos, eles se formam depois que o bebê nasce, num ambiente com muito oxigênio. Então, isso propicia que o esmalte fique mais grosso e fique bem transparente. Isso se vê claramente, tanto num mamífero atual, quanto nesse nosso fóssil. Nós sabemos que os dentes de leite, eles se formam num ambiente de placentação, né? Como todos os mamíferos placentários atuais. E por isso que o esmalte é muito esbranquiçado, né? É pelas condições de formação, né? E oxigenação do esmalte. Quando o mamífero nasce, né, ele começa a respirar o ar atmosférico, então as condições fisiológicas, né, da formação dos dentes muda. É isso que é difiodontia, né, que é um caráter mamaliano. A publicação internacional no Journal of Anatomy, com outras duas pesquisadoras inglesas, deu ao trabalho realizado aqui na UFRGS projeção e abriu uma discussão que vai além de definir o Brasilodon como fóssil mamífero mais antigo do mundo. Em paleontologia nunca dá para ser definitivo, ah, esse é o primeiro, esse é o último, porque sempre estão aparecendo coisas novas. Então, dentro daquele universo que a gente conhece até agora, ele é o mais antigo, mas pode aparecer outro, sem dúvida. A grande expectativa nossa é que esse método agora seja aplicado para outros fósseis, para que nós possamos, então, estabelecer datas ainda mais profundas, ainda mais distantes, para a origem dos mamíferos. Essa é a função do cientista, né? Na verdade, observar teorias que existem, que estão aí, questionar essas teorias e desenvolver novas metodologias. O fim de semana de sol com temperatura agradável contribuiu para movimentar o acampamento Farroupilha. A expectativa da organização é de que até amanhã mais de 1 milhão de pessoas visitem o Parque Harmonia. Além da variedade dos piquetes e dos projetos culturais, os visitantes puderam acompanhar a programação musical dos festejos Farroupilhas.
Um dos destaques foi o espetáculo teatral Quatro Tentos de uma Raça, do Cipreste ao Piratini, que contou a história do povo gaúcho. No sábado, pela manhã, também ocorreu a celebração de uma missa crioula. Buscamos fraternidade, e sobre isso eu insisto, agora e na eternidade. Quem foi neste final de semana pôde aproveitar bem o acampamento, né? E nesta terça-feira, você vai poder conferir as comemorações farroupilhas, mesmo com chuva. A partir das 8h30 da manhã, a TVE transmite ao vivo o desfile direto que ocorre na Avenida Edivaldo Pereira Paiva, nas proximidades do Estádio Beira-Rio. E agora nós vamos ver como está esta segunda-feira. Chove e faz frio aqui no acampamento Farroupilha. E por isso não tem muita gente circulando ao ar livre, não. Vocês podem ver aqui atrás da gente o palco central, onde daqui a pouquinho, às 7 horas, se apresenta o grupo de dança Etnia Negros. Já às 8 horas tem o show Afropampa, de Loma Pereira. E às 10 horas, Daniel Torres encerra a noite. Amanhã é o tão aclamado 20 de setembro, dia em que os gaúchos, não só aqui do estado, mas no mundo inteiro, manifestam o orgulho das suas origens. Mas por que essa data é tão importante? É sobre isso que nós conversamos agora com o historiador Luiz Cláudio Quinerim. Professor, nós sabemos que o 20 de setembro marca aí o início da Revolução Farroupilha, mas o que aconteceu nesse dia que o transformou num marco para a cultura gaúcha? Boa noite. Boa noite. Nesse dia, 20 de setembro, ou melhor, um dia anterior, 19 de setembro, se organizaram em Guaíba, nos ciprestes de Guaíba, organizaram uma tropa, cruzaram o Guaíba, porque naquele tempo o Guaíba dava passo até a Zenha. E na manhã do dia 20, invadiram Porto Alegre através da Azenha e João Pessoa, ocupando o palácio governamental. O presidente da província, na época, fugiu para um barco que estava colocado no porto, se abrigou nesse barco. Então, é o dia da ocupação de Porto Alegre pelos revolucionários farroupilhas. A proclamação da República, ela veio um ano mais tarde, em 11 de setembro de 1836, né, nos campos do Seival, lá perto de Bagé. Antônio de Souza Neto proclama a independência dessa província, que ficava desligada das demais províncias do Império. Em termos de imaginário coletivo, o que representa essa celebração para quem nasce aqui? Hoje, mais do que a história dos fatos históricos, é a celebração da cultura, é a celebração dos costumes gaúchos, do tomar um mate, comer um chimarrão, é a celebração da gastronomia, é a celebração da musicalidade regional gauchesca, da dança. Então, o pessoal, na verdade, festeja as coisas do gaúcho, né, nessa semana farroupilha. Então, é um pouco menos de história, mais de celebração de usos e costumes do povo gaúcho. Uma das críticas que fazem, né, à Revolução Farroupilha é que foi um movimento das elites, mas que muitos negros lutaram na guerra, não é? E dizem que foi negligenciado esse fato. O que o senhor pensa sobre isso? Qual foi o papel dos negros? E hoje em dia a gente fala mais sobre isso ou ainda é pouco falado? Tem sido mais evidenciada a presença do povo negro na Guerra Farroupilha e na cultura gaúcha. A cultura gaúcha está crivada de negritude. Mas, naquele período farroupilha, a presença de negros aqui é bem maior do que se imagina. Agora, recentemente, foi lançado um livro chamado Farrapos e Sabinos. É a presença de baianos no exército farroupilha, na articulação da Guerra Farroupilha. E a nossa revolução, porque houveram revoltas em todo o país, tá? A nossa que teve o maior período de duração, 10 anos. Só foi possível manter uma revolução por 10 anos porque tiveram a presença de dois grandes corpos de lanceiros negros. Cada corpo de lanceiro tinha em torno de 40 negros lanceiros.
Então, era um contingente forte, bravo, lutador, guerreiro, e que não temia, né, estar na frente de batalha. Lamentavelmente, né, no final da Guerra Farroupilha, eles foram, né, traídos pelos próprios farroupilhas. Inclusive, o senhor trouxe aí, entre os livros, está um sobre porongos, não é? Porque é importante falar também desse episódio. Sempre falar nesse episódio. Ocorreu em 14 de novembro de 1944, no finalzinho da Revolução Farroupilha, né? E esse livro fala muito bem sobre isso. O livro Porongos, Fatos, né, e Mitos, né? Fatos e Mitos, é um livro importante, é do César Pires Machado, que mostra todas as versões sobre esse fato histórico. Inicialmente, ele era tratado como uma surpresa. Os imperiais chegaram no acampamento de surpresa, surpresa de porongos. Depois foi tratado como batalha de porongos. Mas a batalha, uma batalha é quando dois exércitos armados se enfrentam. Mas os negros, naquela noite de 14 de novembro, estavam desarmados, foram desarmados pelo Davi Canabarro. Então, era o exército imperial atacando um batalhão de negros totalmente desarmados. Não houve nenhuma baixa de soldados por parte dos soldados imperiais. E foram mortos mais de 100 negros do pelotão, do batalhão de negros, lanceiros negros. Os que sobraram, os cento e poucos que sobraram, não se sabe exatamente o número, foram mandados como soldados para a corte no Rio de Janeiro. Então, é um episódio triste, um episódio que nós devemos lamentar e sempre falar, porque a versão mais recente, que houve uma traição e um massacre dos lanceiros no final da Revolução Farroupilha. Tá certo. Historiador Luiz Cláudio Knerim, muito obrigada pela sua participação aqui no Redação TVE. E toda essa história vai ser relembrada no tradicional desfile Farroupilha, que acontece amanhã, a partir das 8h30, na Avenida Edivaldo Pereira Paiva. Quem não for comparecer pessoalmente, pode acompanhar pela TVE, que vai transmitir ao vivo o desfile. Então, eu me despeço por aqui e vamos, então, ver como ficaram as mudanças no trânsito anunciadas para o desfile. Conforme a EPTC, as alterações começam às 8 horas da noite de hoje. Vai haver bloqueio no sentido centro-bairro, na Avenida Edivaldo Pereira Paiva, na altura da Ipiranga, até o viaduto Abdias do Nascimento. Na terça-feira, vão ser fechados os acessos do viaduto Abdias do Nascimento e da Edivaldo Pereira Paiva, a partir da Padre Cacique, no trecho entre o viaduto e a Ipiranga, nas ruas Nestor Ludwig, Fernando Lúcio da Costa e Carlos Medina. A Ipiranga também fica com acesso local na Borges de Medeiros até a Edivaldo Pereira Paiva. Obrigada, Lívia Guilhermano, pelas informações. Depois do intervalo, tem a previsão do tempo e a agenda cultural desta semana. São 6h45, aqui no Morro Santa Teresa, tempo chuvoso e temperatura estável, na casa dos 16 graus. O feriado de 20 de setembro será de instabilidade em quase todo o Rio Grande do Sul. Confira a previsão. Podem ocorrer pancadas de chuva em quase todas as áreas. Somente na serra, predomínio de céu nublado, com clima mais seco. As temperaturas ficam amenas à tarde. Em Porto Alegre, mínima de 13, máxima de 22 graus. Variação entre 9 e 18 em Santiago. Em Bento Gonçalves, os termômetros vão dos 10 para os 23 graus. Agora a cultura. Quem quer aproveitar a véspera do feriado Farroupilha, já tem show começando daqui a pouco. Confira na nossa agenda.
Hoje, a partir das 8 da noite, no Insano Pub, sobe ao palco a banda Histórias do Rock Gaúcho. Também vai ter show acústico de Nando Ramos e um tributo a Bebeco Garcia. O especial em homenagem ao rock no Rio Grande do Sul. Informações pelo telefone que aparece no vídeo. Serginho Moá é a atração às 9 da noite no Barcelos, nesta segunda-feira. No show, músicas recentes e sucessos que marcaram a trajetória do cantor e compositor gaúcho. A casa fica no bairro Tristeza, na zona sul da capital. Ingressos na plataforma Simpla. Numa esquina qualquer, a gente vai bater de frente. O Raça Negra faz o show hoje às 9 da noite no Auditório Araújo Viana. O conjunto se consagrou como um dos melhores do samba e do pagode no país. No repertório, sucessos dos quase 40 anos de carreira. Ingressos no Simpla. Essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Demetri Xavier vai estar no Sarau Elétrico, amanhã, às 9 da noite, no Bar Ocidente. No repertório, clássicos do cancioneiro latino-americano e gaúcho. No feriado de 20 de setembro, o tema em debate será o perfil de quem vive no extremo sul do Brasil. Ingressos antecipados pelo Pix que aparece no vídeo. Liana Tim se apresenta acompanhada por Gilberto Oliveira na Casa de Fado, na quinta-feira, às 8 da noite. A artista multimídia mostra as sonoridades do Brasil e de Portugal, ressaltando a música e a poesia que unem os países. Outras informações pelo telefone que aparece na tela. Também na quinta, às 8 da noite, a cantora Rosana Marques celebra os 40 anos do espetáculo Trem Azul de Elis Regina. O show acontece no multipalco do Teatro São Pedro e a direção é de Letícia Kliman. Informações no site do teatro. É um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã, é um belo horizonte, é uma febre terçã. São as águas de março fechando o verão, é promessa de vida no teu coração. Agora o esporte. O domingo foi marcado pelo início das decisões nos campeonatos de futebol. No Gauchão, a primeira partida da final da Série B, mais conhecida como a Terceirona, terminou em empate. Em jogo transmitido pela TVE, Bagé e Monsum ficaram no 0-0. O primeiro duelo entre os finalistas da Série B do Gauchão, a popular Terceirona, foi muito disputado, mas sem grande brilho técnico. O forte vento e a má condição do gramado do estádio Nicolau Fico, em Pelotas, casa emprestada do Bagé, também não ajudaram. O Monsum até teve mais volume de jogo ao longo da partida, mas sem criar grandes oportunidades para marcar. Aliás, os goleiros Josemar e Luiz Felipe não tiveram muito trabalho ao longo dos 90 minutos. Com a igualdade de ontem, está tudo em aberto para o jogo de volta no próximo domingo, às 3 horas da tarde. Invicto na competição, o Monsum tem a vantagem de decidir o título diante dos seus torcedores, no Parque Lami, zona sul da capital. E claro, você vai poder conferir novamente todas as emoções desse confronto decisivo aqui na TVE, numa parceria com a Federação Gaúcha de Futebol. Bagé e Monsum já garantiram acesso para a Série A2, a segundona do futebol estadual, em 2023. A torcida compareceu em peso no estádio Beira-Rio para ver as gurias do Internacional. Elas empataram em 1-1 com o Corinthians, no começo da decisão do Campeonato Brasileiro Feminino de Futebol. O jogo de volta acontece no próximo sábado, na Neoquímica Arena. 36.330 torcedores. Foi o público do primeiro duelo entre as meninas do Internacional e as corintianas. Marca que é o novo recorde do futebol feminino no país. Empurrado pela torcida, o time colorado começou bem e passou a criar lances de perigo. Aos 30 minutos veio a recompensa. Duda Sampaio roubou a bola pelo lado direito, foi ao fundo e cruzou rasteiro para Milene, que dominou e chutou para o fundo das redes. A bola ainda tocou na goleira Lelê. Grande festa rubra no Beira-Rio.
Após o intervalo, as brabas corintianas vieram com outra disposição e chegaram à igualdade aos 12 minutos. Após o lançamento de Tarciani, Jennifer levou a melhor sobre as marcadoras e chutou com categoria na saída da goleira Maiara. Já perto do final, o Inter ainda perdeu Isabela, expulsa por falta violenta. Agora, o palco da decisão muda para a Casa do Corinthians no próximo sábado, às 14h. Para conquistar o inédito título de campeãs brasileiras, as gurias coloradas precisam de uma vitória nos 90 minutos ou, se for o caso, nos pênaltis. E a Assoeva de Venâncio Aires se despede da Liga Nacional de Futsal. A equipe foi batida pelo Cascavel, no Paraná, e está fora da próxima fase da competição. Derrota no tempo normal e na prorrogação na partida disputada no domingo no Paraná. Contra o atual campeão brasileiro, o time gaúcho até saiu ganhando com Boni, mas não suportou a pressão. Os donos da casa fecharam a partida por 3-1. O resultado levou a decisão para o tempo extra. O empate favorecia os paranaenses, mas faltando pouco mais de um minuto, Kevin aproveitou a chance e fez 1-0, eliminando a equipe de Venâncio Aires da Liga. Os outros gaúchos nas oitavas ainda vão entrar em quadra para as partidas de volta. A ACBF joga em casa contra o Marreco no próximo sábado. Já o Atlântico vai a São Bernardo do Campo encarar o Santo André no dia 26 de setembro. O destaque no gauchão de futsal foi a goleada do Atlântico por 8-1 sobre a Alaf de Lajeado. Jogando no Caldeirão do Galo, em Erechim, o time chegou aos 35 pontos e assumiu a liderança da classificação geral da Liga Gaúcha. O clube lidera com folga o Grupo A, 11 pontos à frente da AGE de Guaporé. Líder da Chave B, com 34 pontos, a ACBF empatou com o Lagoa, em Lagoa Vermelha, em 1-1. A última dica, a tribo Maçambiqueira se apresenta com Caco Xavier e Loma Pereira no Teatro Terezinha Petri Cardona, em Montenegro, na quinta-feira, às 20h. Na sequência, tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Um ótimo feriado, boa noite e se cuide. Não dizendo que eu nem sou gaúcho, só porque eu toco meu tambor. Te liga que cultura não é luxo, meu verso é carregado de amor. Da negrada na chateada, castigo aliviado no tambor. O baile hoje é com a tamborada, que se orgulha do seu povo.